O novo levantamento, referente ao preço da gasolina comum em Santa Catarina, foi divulgado pela Agência Nacional do Petróleo, Gás Natural e Biocombustíveis. O balanço permite ver o valor médio praticado em postos de combustíveis de diferentes cidades do estado. Está difícil, está cada vez pior para nós andar de carro. Né? Se eu não tenho GNV aí no veículo, com a gasolina tinha que parar. Entre os 21 municípios catarinenses contemplados pela pesquisa, Laguna é a cidade com o menor preço médio. O ranking é seguido por Criciúma e Araranguá. Por outro lado, São José e biguaçu na Grande Florianópolis, são os municípios mais caros para encher o tanque. Ainda, segundo o levantamento, o preço máximo da gasolina comum mais caro foi encontrado em Balneário Camboriú. Vim completar o tanque, R$ reais, 14 litros mais ou menos, há dois anos e meio, com R$ e R$ 130 reais eu enchi o tanque.